Fala pessoal, beleza? A gente tá aqui com Voyage 1.6, motor EA111, de ano 2016, modelo 17. O dono desse carro aí, ele veio até nós através de uma indicação de um cliente nosso, para a gente fazer uma revisão dos 60 mil quilômetros. Esse carro ele comprou novo, andou fazendo algumas manutenções em outras oficinas, aí agora, através dessa indicação, ele veio aí para fazer a revisão dos 60 mil. E como a gente pode iniciar uma revisão de 60 mil, claro que hoje é muito fácil, vamos dizer, fazer uma revisão e tal, itens a ser conferido, mas como a gente pode ter um padrão de revisão, um padrão para a gente seguir aí numa revisão, manutenção, para atender melhor aí os nossos clientes. Como a gente trabalha com doutoria, eu já mostrei algumas vezes, dentro lá do manual, entrando no manual do carro, tem uma parte lá que fala revisões periódicas. São revisões de 10 em 10 mil que o programa ali, que o Dr. Ie disponibiliza para nós, para a gente conseguir mostrar para o cliente com mais transparência o que é conferido e fica uma coisa mais, uma linha a ser seguida. Eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Eu imprimi, já tem duas folhas aqui. Revisão, 60 mil ou 6 anos. Aí dá aqui pra nós, tu coloca a marca, modelo, ano e tal. Aí tem revisão inicial, alguns procedimentos pra seguir, parte de arrefecimento, parte de suspensão, rodas, direção. Tem aqui também, ó, parte de motor e transmissão. Claro que como é uma revisão 60 mil, tem vários itens que a básica já vai entrar, ó. Parte de freio, será que precisa conferir freio? Sabe como é que está o freio? Não se sabe, vai entrar aqui também. Demais verificações e procedimentos, ó. Itens a mais aí que pode ser conferido e também uma parte de observação aí que caso apareça alguma coisa e o cliente não quer fazer, fica aqui em observação. Eu vou, conforme eu vou fazendo, vou mostrando para vocês ponto a ponto e também coisas que a gente às vezes não precisa se prender a isso, mas a gente pode avançar um pouco mais para oferecer uma revisão melhor para os nossos clientes, tá? Então, o óleo aqui já está drenando, dá para ver ali, já está drenando o óleo e item por item a gente vai conferir agora com o carro aqui suspenso. Eu vou mostrar item por item e vamos conferir junto aí essa revisão aí. Então aqui, ó, já retirei as rodas. Tá, tirei já as rodas, tirei aqui os tambores. Então a gente vai fazer uma avaliação da parte de suspensão. Ele passou para nós que tem um ringido quando passa no quebra-mola. Então eu soltei aqui as bieletas para fazer uma avaliação dessas buchas estabilizadoras aqui, que é muito comum dar problema. Mas a princípio aqui tá tudo legal. Tu mexe, ela não faz nenhum ringido. As bieletas aqui estão bem molezinho aqui, o pivôzinho, mas nenhuma com folga, tá? Então o que a gente vai começar? A gente vai seguir aqui, ó, vamos fazer essa parte aqui, ó, direção, suspensão, rodas, então verificar as condições das coifas, borrachas, condição dos amortecedores, molas, a questão de vazamento, semi-eixo, caixa de direção, toda essa parte undercar. Então aqui a gente não encontrou nenhum ponto, as coifas, ó, tudo é avaliado, então a parte de coifa tá bacana, as buchas de balanço estão legal, tá? Caixa de direção também, não tem vazamento de óleo hidráulico, nada, tudo bacana, os pivô, as buchas, amortecedor, nenhum ponto de vazamento, nada, os batentes estão show de bola, tudo bacana, aqui também. Agora que o batente está começando a ficar com aquela, ele começa a se deteriorar, né? Agora que ele está começando, ele começa, aquela espuma começa a se desmanchar. Escapamento aí, tudo legal. Ó, tudo perfeito, bacana, amortecedor, show. Os buchas aqui traseira também estão beleza. É, a descarga não tem nenhum furo, mas olha, ela já está começando a criar pontos aqui pontos onde já está apodrecendo, né, a descarga.
Mas essa parte aqui de bucha, suspensão, modo geral, coifas, isso daí, tá show de bola. Então a gente vai partir para outro ponto. Depois a gente vai. Depois eu vou assinalar item por item que foi conferido, tudo. Tá? Que eu não quero sujar aqui as folhas aqui, tá? Mas vai ser tudo assinalado. Depois o cliente leva. Na parte de freio, vamos verificar aqui a parte de freio, tá? Essa parte aqui do bujão, óleo de motor, fio de combustível, fio de ar, isso aí vai entrar tudo, já vai ser tudo substituído. Aqui na parte de freio, embreagem, ó, tá? Verificar o nível do fluido, depois quando a gente baixar a gente vê isso aí. Verificar a situação das pastilhas, discos, pinças. Regular o freio de mão. E verificar a condição do cabo, tá? Mas como ele está aqui, o que a gente vai fazer? Verificar a situação dos freios. Então aqui, ó, a gente vê aqui, ó, o disco tem bastante rebarba. Esses dois furos aqui, esses dois pontos aqui, ó, são... é onde determina aí o desgaste do disco, tá? Isso aí é proposital, ó. Ó, aqui também tem, ó, tá? Isso aqui é um indicador de desgaste de disco de freio. Só que assim, ó, a pastilha, ó, tá mais ou menos meio uso de pastilha. Esse cara tá com 60 mil. O que que acontece, ó? Já mostrei em outros vídeos também. Eu acho que eu não vou conseguir mostrar para vocês aqui tudo montado por causa da questão do foco. Mas a pastilha aqui, ó, tá? E bate a claridade, não dá para ver direito, tá? Mas aqui assim, a pastilha, ela tá se desmanchando, apodrecendo a pastilha, tá? E tem um ponto aqui dentro que eu peguei bem olhando dentro aqui, ó, a pastilha aqui, ó, olhando por dentro aqui, ela tá começando a se soltar do metal. Então isso aqui nós vamos passar para o cliente, tá? Ver o que ele quer fazer, tá? Claro que não, para te fazer uma avaliação 100% eu teria que tirar ela fora, porque a gente não sabe a situação dela aqui no meio, tá? Questão de borda, devido a ter o superaquecimento, ter mais contato aqui com a parte externa, contaminantes, água e tal, ela tende a se desmanchar primeiro nas bordas do que na parte interna, aqui no meio, tá? Então vamos ver o que ele quer fazer. Só que claro, aqui se vai trocar disco, tem que trocar pastilha, tem que trocar disco também. E aqui, ó, na parte traseira aqui do freio, lona, isso aí tá tudo beleza. Só que tem um vazamento, ó, tem um vazamento aqui, ó, de fluido e freio, ó. Olha ali, ó. Ó. Tá? Tá vazando aqui o cilindro e roda. Então esse aqui nós vamos ter que substituir. Vamos ver se ele quer substituir os dois, mas a princípio esse. Aquele do lado de lá eu verifiquei, tá perfeito. Tá? Mas nós já vamos ao talento de limpeza. Tá? Depois esse cilindro aqui a gente já vai tirar. Nem vamos esperar uma autorização. Aqui é segurança, vai ficar sem freio. Tá, então esse aqui a gente já vai tirar e já vamos efetuar as limpezas da parte traseira. E aqui nós vamos esperar ver o que é para fazer aqui. Enquanto isso, a gente vai seguindo, o filtro de combustível já saiu, tá? E vamos seguindo aí com a nossa revisão. Continuando então aqui a revisão. Aqui o freio traseiro tudo limpinho. Só falta lubrificar para a gente colocar o tambor, que também foi lavado. Tá o tambor aí limpo agora. O cilindro aqui novo, só trocamos esse aqui. Aqui na parte de freio tá tudo limpo, lubrificado aqui os pinos, né? Tá tudo lubrificado, limpo. Falta aí achar os discos aí certo aí para colocar. Vamos trocar disco e pastilha. E assim, aqui na parte do motor, ó, vai entrar um filtro de ar novo. Tá, esse aqui tá imundo aqui, esse filtro aqui. Corpo de borboleta, vamos dar uma limpada, tá? Então esse é um exemplo. O corpo de borboleta não entra naqueles itens, mas é uma revisão a mais que é feita, tá? Jogo de vela,
ele passou para nós que fez a substituição das velas. E realmente as velas são novas. Só que olha a diferença da 1 e da 4, ó. Do eletrodo em cima, ó. Vê que essa a 4 aqui, ó, tá bem mais preta. Isso aí pode ser algum probleminha na queima, na combustível, vedação de válvula, alguma coisa nesse sentido aí. Mas velas aí tão bacanas, são novas velas. Essas velas aqui estão com 20 mil quilômetros. Ele falou que trocou com 40, então ele tá com 60. Então 20 mil quilômetros as velas vão voltar, que estão em boas condições ainda. Os cabos aqui também estão legal. Vamos só passar um limpa contato ali, mas vai voltar os cabos, beleza? Fluido e freio. Fluido e freio, vamos ver aqui. Fluido e freio aí contaminado, ó. Contaminação máxima, tá? Tem que fazer a substituição do fluido de freio, tá? Fluido de freio, aqui a correia dentada. Correia dentada aqui já foi substituída pelo jeito. Dá pra ver aqui, ó. Correia novinha, ó. Não sei, também não pedi pra ele se ele trocou, mas tem uma aparência extremamente nova. Não, não tem nem, não marcou nem os dentes aqui da... os dentes marcados aqui nas costas da correia não tem, ó. Olha o escrito da correia também, claro que não se pode se basear por isso, né? Mas na prática a gente vê que quando tem uma correia aí com bastante desgaste ou já atingiu a quilometragem, praticamente quase nem tem mais a inscrição aí da correia. E ali dá pra ver que tá novinha. Tá, ainda eu vou pedir para ele se ele andou fazendo essa substituição aí. Mas a princípio tá legal. Tanto a dentada como as de acessório. O sistema de arrefecimento. Limpinho. Ó, tem mal e mal ali uns resíduos lá embaixo de ferrugem. Mas nada assim preocupante. Percentual aí entre menos 20 e menos 15. Que vai dar aí menos 15, menos 20, bota ali 30%, 30 aí, menos 15 daria 35, daria 30, 33%, tá? Então é isso aí, então as montadoras aí estão diminuindo cada vez mais o percentual de aditivo, tá? Não tem resíduos, não tem sujeirinha, aquilo lá não influencia em nada, aquilo lá tá bacana. Tem água, tudo direitinho, a gente fecha e fica bacana. Então vamos fazer vamos colocar as velas, vamos trocar aquele fio de ar, limpar aqui também, passar uma pressão aí nessa caixa aí, e vamos fazer a troca do fluido de freio. Agora aqui então, tudo montado, já o tambor no lugar, as pastilha e disco novinho, pastilha Bosch, disco Fremax. Esse azul que vocês estão vendo é aquela graxinha lá que coloca aqui nos pinos. Ela também pode ser colocada aqui nas costas da pastilha. Aí eu nem acabei... acabo que nem usando mais anti-chill. Daí aplico a graxa aí. Ainda mais aqui que é tudo novinho. Mas vê só como é que é, né? Mesmo novo, original, só por não ter uma lubrificação aqui onde que a pastilha calça aqui no suporte aqui na... No montante aqui da roda, já vai criando valeta aqui onde que a pastilha é apoiada. Então é bacana que quando troca a pastilha sempre dá uma lubrificada, botar uma graxa própria aí para freio, tá? Pelo menos para manter, não deixar criar valeta aí conforme vai usando o freio, né? Que as pastilhas se movimentam, vai criando uma valeta. Assim já com uma graxa aí fica bacana, tá? E também aqui trocando o fluido de freio, tá? Já fizemos a troca, na verdade, já tá tudo novinho, tá? Já fizemos toda a substituição, esse carro aqui já tem ABS, airbag, tá? E aqui um detalhe que também acabei nem mostrando direito, mas aqui assim, ó, a correia dentada, ele passou para nós agora que ele trocou a correia junto com as velas, tá? Beleza, tu olha a correia nova, tudo bacana, mas... podia ter quando fizeram a troca da correia aí, ter feito uma limpeza, ó. Lembrando que a vida útil da correia
ela tá ligada diretamente à limpeza aqui das capas, ó. Porque se essa sujeira aqui, ó, deixa eu colocar a lanterna aqui, ó. Se essa sujeira aqui, ó, que tá ali, ó, olha ali, eu limpei aí, ó. Ó, se essa sujeira aí, ó, cai aí no meio da coreia, vai começar a desgastar aqui os dentes da polia, tá? Então, a única coreia para durar 50 mil, não dá pra dizer, assinar embaixo aí que vai durar mais 50 mil nessa condição aí de extrema poeira, tá? Então era um capricho aí que deveria ter sido feito aí na hora de ter feito a substituição da coreia, né? Entrava tudo limpinho, aí sim, tá? Uma pena. Mas aí vamos botar a capa de volta. Já podemos tirar a máquina aqui, vamos botar um filtro de ar novo. Eu já limpei aqui a caixa aqui do filtro de ar. E fazer uma limpeza de corpo. E vamos botar ele para funcionar. Dá pra gente colocar as rodas já também. Vamos ver se a gente consegue mandar na geometria aí que o cliente pediu. Isso aí, estamos chegando aí no fim da nossa revisão. Então o carro já fora do elevador. Agora ele está aqui em marcha lenta. Aqui eu vou monitorar aqui questão de temperatura, eletroventilador, sistema de arrefecimento. Já foi trocado também o filtro de cabine, filtro, o famoso filtro do ar-condicionado. Já foi trocado também, depois eu mostro ele lá junto com as outras peças. Entrou um filtro de ar novo, fizemos a limpeza do corpo, tudo bacana. Sistema de carga também foi verificado. A bateria é nova, ele andou já substituindo. Essa questão elétrica, tudo ok. Substituímos também uma lâmpada de sinaleira que estava queimada, então é revisado também todo o sistema elétrico. Tá? Hoje em dia tomar uma multa aí por causa de uma lâmpada. Com o valor de uma multa, além dos pontos, coloca todas as lâmpadas no carro, ou quase todas, né? Foi conferido isso daí também. Mas uma das coisas mais importantes aí na hora da revisão, independente se o carro é novo, usado, é fazer um check-up no sistema de injeção eletrônica. Fizemos também o reconhecimento da posição da borboleta, aproveitei, já fiz também o reconhecimento aí do combustível. Tá? Lembrando que quando se é feito essas manutenções, o próprio módulo abre uma janela de AF para reconhecer o combustível, tá? Não é porque não é porque tu mexeu na injeção, tu desmontou sensor, tudo, que ele não entra em estratégia. O simples fato de ter feito a limpezinha no corpo e programado, ele já abre uma janela de AF para reconhecer o combustível. Eu fiz isso aqui via scanner, mas depois tem que dar uma andada com ele aí, tá? Então assim, ó, não, aqui eu tô monitorando as leituras, tá vendo como é que tá e tal, está tudo perfeito, tá? Vou entrar também em módulo de painel, ar-condicionado, airbag, ABS, ver se tem alguma falha referente à queda de tensão, até porque a bateria já foi substituída, então daqui um pouco tem alguma coisa lá no passado, aí se tiver eu faço uma limpeza. Tá aí aqui monitorar. Eu vou monitorar essa válvula termostática, ver quanto ao seu funcionamento aí andando com o carro. É uma coisa que eu gosto muito, é andar com o carro, sair daqui depois que o ventilador funcionou, sair com o carro e monitorar essa válvula termostática via scanner em rodovia. Uma coisa que eu gosto muito. Ver o estado de sonda, questão do... Aqui, ó, curto prazo e longo prazo. No caso aqui a gente não tem o ajuste de combustível a longo prazo. Tem, mas não em longo prazo e curto prazo. A gente tem a multiplicativa. Aqui, ó. Deixa eu botar aqui, ó. Adaptação multiplicativa, que é a longo prazo. E aditiva a curto prazo. Aqui é a relação ar-combustível 3,2 para 1, que no caso é a gasolina. Tá? Esses valores vão se alterar, vai começar a ver valores aí, tá? Mas é isso aí, vamos deixar ele funcionando, depois eu vou dar uma voltinha, depois eu volto aí com vocês. Então é isso aí, pessoal, nosso Voyage que tá pronto, ó. Eu já dei uma lavadinha nele aqui, superficial, claro que
eu coloco um plástico aqui em cima do corpo, aqui é a parte eletrônica, na bobina, o módulo lá está todo sujo, lá eu não lavo nada, eu faço só uma lavagem aqui superficial, aqui do fio, da bateria, o motor passa um descarbonizante aqui, na região aqui que costuma dar uma umidade aqui na tampa do óleo, e os fluidos, óleo, tudo no nível, tudo certinho, tudo pronto, tá? Então a gente também aqui já deu aquele acabamento. Nós íamos mandar fazer geometria, só que o que acontece, os dois dianteiros estão muito ruins, e ele está ciente disso, ele sabe que tem que trocar os pneus e tal, e ele tinha pedido para a gente fazer geometria porque ele estava puxando um pouquinho, só que o pneu que estava aqui, que agora está do lado de lá, o desgaste dele aqui ele não teve um desgaste plano, ele está irregular, então como ele estava aqui, ele puxava para a esquerda. Agora que eu coloquei ele pro lado de lá, ele tá puxando pra direita. Então não adianta gastar dinheiro, querer ir lá corrigir isso aí em geometria. Tá? É problema de pneu, tá? Na parte de injeção eletrônica, dei uma volta então com o scanner conectado, tudo bacana, temperatura. Entrei nos módulos airbag, ABS, etc. Nada de falhas, nem no presente como no passado. Apaguei a luz de inspeção e no painel também. Tá? Temperatura, tudo bacana, sonda, perfeito. Carinho é praticamente novo, né? E a princípio, tá tudo bacana para entregar. Foi calibrado os pneus também, foi revisada a elétrica. Tudo bacana. Tá show de bola. Ah, deixa eu mostrar aqui o do filtro do ar-condicionado, tá? Tá aqui, ó, as peças, óleo do motor, pastilha, aqui o filtro, ó. Filtro de cabine, né, do ar-condicionado, filtrinho de ar, as pastilhas, fluidos, foi 4 tubinhos, o outro deve estar por aí, tá? Foi 4 tubinhos, a gente utiliza aqui da Sedelco, a fio de combustível. Aqui as pastilhas, ó, deixa eu achar aquela lá, tem uma que ela tá, é que é difícil mostrar em vídeo, é difícil, mas elas estão se abrindo. A pastilha aqui entre o material de atrito e o metal, elas estão se abrindo, se soltando. Ó, essa daqui é toda podre, ó. E essa daqui, ela tem um trinco no meio, ó. É difícil mostrar em vídeo, principalmente essa ali, ó. Aqui dá pra ver melhor, ó. Entre o material de atrito e o metal, ó. Olha aqui, ó. Ali tu vê que tá colado, ó. Olha aqui, já tá se soltando. Olha ali, ó. Bem na beiradinha aí, ó. Tá? Ali se soltando, ó, tá? Ele tá se abrindo. Coisa que numa frenagem de emergência aí, descendo uma serra, alguma coisa do tipo, possa perder aí o material. As peças estão aí pro cliente dar uma olhadinha. E aqui, ó, utilizamos aqui um da Kobe, aqui um limpa ar-condicionado, né? Por quê, ó, a gente utilizou? O cliente pediu para fazer isso aqui? Não. Mas vamos conversar um pouquinho sobre isso daí, ó. Mostrar aqui, ó, então, ó. O que eu falei, o limpa ar-condicionado, que a gente utiliza junto com esse nebulizador para ar-condicionado, tá? Coloca o produto aqui, via pressão, tá? Ele faz através do processo de nebulização, ele faz a higienização do ar-condicionado. Vamos virar aqui para a gente conversar. Então é isso aí, pessoal. Por que a gente fez uma nebulização aí do sistema do ar-condicionado aí, utilizou um limpa ar-condicionado e através da maquininha e do processo de nebulização, a gente fez isso daí. A gente fez como um agrado para o cliente, um meme. A gente fez uma limpeza, passamos o aspirador de pó, demos uma lavadinha no tapete, entendeu? Faz ali o basicão ali, porque imagina só, fez uma revisão legal, par de freio, revisou suspensão, par de motor, fez aquela geralzinha, o que precisou substituiu, varedura no sistema de injeção eletrônica, então o carro fez uma revisão dos 60 mil quilômetros. Então imagina só, imagina tu, que tu foi buscar o teu carro numa oficina, numa chapeação, numa funelaria, numa pintura, numa empresa aí, e tu ir lá e receber, sem esperar, tu receber o teu carro cheiroso. Não é diferente do que tu receber ele da mesma forma que entrou. Claro que ele não tá da mesma forma, ele tá melhor para andar, tudo. Mas
tu receber um up, nós demos um a mais no carro do cliente. E isso a gente, com o objetivo de sempre conquistar o cliente. A gente quer, nós aqui da oficina, aqui, a gente sempre procura oferecer um pouco a mais do que apenas o serviço. Se vocês repararem, vai ver na parte de freio aí, a gente sempre limpa, tanto o traseiro como o dianteiro, lubrifica. A gente sempre dá um pouco a mais do que o cliente espera. E isso vale para ti, que está aqui me assistindo, talvez tu não é mecânico, não tem uma oficina, mas tem o teu negócio, independente o negócio. Sempre procura oferecer um pouco a mais do que ele espera. E é com esse intuito que a gente sempre faz, em casos como esse, de revisões, a gente sempre faz essa aplica aí o produto aí. Além, claro, foi substituído o filtro do ar. E também serve para nesse sentido, de sempre oferecer um a mais. Mas claro que se vem alguém que quer fazer o serviço desse nebulizador aí do ar-condicionado, quer fazer a nebulização, a gente faz sem problema nenhum, tá? Mas quando é uma revisão, a gente sempre procura a oferecer esse tipo, a oferecer não, a dar como um meme no intuito aí que eu já expliquei, beleza? Também aqui, ó, o cliente leva junto também aqui a nossa revisão aqui, tá? Foi feito tudo aqui que estava aqui, beleza? Tá assinalado, não tem nenhuma observação, porque o carro aí tá impecável, tá? Não tem nada ali que ficou para trás para fazer numa próxima, a próxima quando bateu a quilometragem se faz, tá? Então não tem nenhuma observação. Talvez vocês vão me perguntar daquele Civic que tá lá no elevador. Aquela é um Civic com um câmbio manual, tá? Eu vou falar porque vai ter gente que vai me perguntar. Tem um Civic lá com transmissão manual e o cliente comprou um kit de embreagem e trouxe aí pra gente substituir, beleza? Então eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.